Oi, gente, tem barbante aí? Gente, eu tô aqui no meio da produção, né? E aí, eu vi uma pergunta que faz tempo que eu tô para responder, falei assim: responde agora ou passa, né? Senão acaba não respondendo. Como que faz para organizar a questão do frete com o cliente? Quando a gente pega encomenda pela internet, quem paga o frete é sempre o cliente, tá? Gente, nunca somos nós que pagamos. Eu, você, quem vende, não tem nada a ver com o valor do frete que o cliente vai pagar, então às vezes fica caro, sim. Mas isso é o cliente quem vai decidir se vale a pena ou não. A gente não pode dar desconto no produto porque o frete ficou caro, porque a gente não recebe o dinheiro do frete. Quem ganha esse dinheiro do frete é o correio, a transportadora, o meio que você está utilizando. Então, eu quero dar uma dica bem simples de como eu estou fazendo para organizar esse valor, porque muitas vezes o cliente paga o valor do frete, a gente acaba usando em outra coisa e chega o dia de enviar, cadê o dinheiro, né? E fica aquele desespero. Então. Tirando aí qualquer dúvida, o cliente entrou em contato, ele vai comprar produtos e vai custar 100 reais. Ok, é 100 reais mais o frete. Digamos que o frete ficou em 15 reais, por exemplo. Normalmente os meus fretes para São Paulo tá dando aí em torno de 15, 16 reais. Ficou, ficou 15 reais. Então ele tem que depositar para mim 115 reais. Esses 115 reais não são meus. 100 reais é do pagamento pelo meu trabalho. Vai ser para eu pagar o material que eu utilizei, né, no caso, o barbante, e também para pagar as embalagens. Tudo isso. E os 15 reais, esse, esses 15 reais eu tenho que deixar separado para poder organizar o pagamento no dia que eu for enviar do frete. Se, faz o seguinte: você recebe 100 reais, 115 reais, 100 reais fica para você. E os 15 reais você não mexe, você não pode usar esse dinheiro para absolutamente nada. Porque vai chegar o dia do pagamento, você não vai ter como colocar, como pagar essa etiqueta para enviar por frete. O que, que eu estou fazendo? Como eu estou enviando pelo Superfrete toda vez, o cliente depositou ali 100 reais, 115 reais para mim, eu já separo os 15 reais e transfiro para o meu aplicativo do frete. Esse dinheiro do Superfrete eu não consigo usar para qualquer outra coisa. Ele vai ser usado apenas lá dentro do aplicativo do Super Assim eu garanto que eu não vou mexer. Às vezes a gente está precisando de dinheiro, está meio apertado e quer mexer nesse dinheiro do frete. Só que daí a gente vai ter dor de cabeça. No dia de enviar o pedido você tem que ter o dinheiro, né? Às vezes a gente acha que vai ter porque um cliente vai pagar ou coisa do tipo e aí aquele cliente não paga e a gente fica ali, né? No desespero. Então não faça isso. Separa o dinheiro do, do frete do cliente. Aí alguém perguntou, Lu, e quando o cliente pergunta se, se a gente paga ou ele paga? Não tem essa, gente. Quem paga o frete é o cliente. Pela Shopee funciona da seguinte maneira: o frete fica grátis se o frete for até 20 reais. Então, a pessoa mora em São Paulo, eu vou enviar para São Paulo mesmo e ela vai pagar, o frete ficar em torno de 15 reais. Vai sair grátis por conta lá do plano de frete grátis da Shopee. Só que pra eu dar esse desconto pro cliente. Para participar do programa de frete grátis da Shopee, eu tenho que entrar dentro da porcentagem maior, que no caso vai ficar em 20%. Você tem a opção de não entrar no programa de frete com desconto. Só que também eu acho que você perde todo o propósito da Shopee, que é justamente o desconto no frete. Né? Eu, pelo menos, eu acho que se a pessoa não, não entrar aí no frete de, no desconto no frete, ela não vai conseguir vender quase nada, porque as pessoas. Né? A, a Shopee, na verdade, conquistou os clientes dela com a campanha do frete grátis, na é verdade. Então, nesse caso aí você está pagando para a Shopee para entrar no programa de frete grátis. Porém, esses 20% você coloca em cima do seu produto. É uma taxa que vai em cima do produto. Por isso que na maioria das vezes, principalmente aqui a questão da papelaria, o cliente entra em contato pelo meu Instagram é um preço e aí lá pela Shopee é outro preço. Por quê? Porque eu tenho que repassar essa taxa para o meu cliente. Eu não vou dar um desconto para que fique mais barato para ele e eu diminua o meu lucro. O valor está lá, né? Comprando pelo Instagram, eu ganho o mesmo valor. A diferença é que eu tirei os 20% que era da Shopee. São 20% e mais a taxa, né, por produto, por anúncio vendido. Então, é 20% mais 3 agora, a partir de outubro, outubro vai ser. 20% mais 3 reais. Então, no Instagram sai mais barato, quem compra de mim no Instagram sai mais barato. Quem acha que, ah, pelo, pela Shopee compensa mais, às vezes a pessoa prefere pagar mais caro lá no Shopee, porque o frete vai ficar gratuito. E não tem problema nenhum. A vantagem também é que quando o cliente compra lá pela Shopee, ele pode fazer o parcelamento com o cartão, né? Apesar de que eu gero o link também. Quando alguém compra de mim lá pelo Instagram, eu gero o link de pagamento. E ela pode pagar do jeito que ela quiser, com o cartão dela. Só que daí também. Tem a taxa do cartão, não é verdade? É aquela coisa, né? Não existe comida grátis, né? Refeição gratuito, né? Tudo tem taxa. Então, a única forma que eu posso garantir que não vai ter taxa é pelo Instagram, porque eu ponho o valor final, né? Mas aí, quando o cliente pede, ah, você não é um parcela? Eu falo assim: parcelo sim, eu gero um link de pagamento através do Mercado Pago. E aí a cliente vai lá. E faz o parcelamento da forma que ela quiser. Eu nem tenho acesso a saber quantas vezes ela par... em quantas vezes ela parcelou. Só que daí tem um porém. Quando você vai fazer essa gerar esse link, a primeira coisa que você tem que fazer é fazer uma simulação para saber quanto que você deve cobrar. Então, se eu quero receber, por exemplo, cem reais, eu não posso cobrar cem reais, porque vai ter a taxa lá do uso do aplicativo. Então, se eu quero co... é... Se eu quero receber cem reais, normalmente eu tenho que cobrar cento e e essa diferença ela não vem para mim. Eu vou receber os meus cem reais. E dentro do aplicativo do Mercado Pago você consegue fazer essa simulação. Estou aqui separando alguns rótulos que eu vendi e aproveitei para falar isso para vocês. Então como que você faz? O cliente ele tem que te pagar cem reais mais quinze do frete. Pega os cem reais que é do produto que você produziu. E pega os 15 reais e, se você utiliza, por exemplo, o super frete, já transfere para lá. Já coloca lá e deixa guardadinho. Você não vai conseguir tirar. E quando você for gerar a etiqueta do produto do cliente, o frete está preso. Gente, parece bobeira, parece exagero, mas às vezes a gente gasta e chega no dia de enviar, dá aquele desespero porque você não tem de onde tirar esse dinheiro. Conta que o dinheiro não é seu. Você não pode mexer num dinheiro que não é seu. Esse dinheiro é do cliente. Que pagou para você enviar o produto dele? Não existe desculpa. Olha, eu gastei o dinheiro, por isso eu não consegui enviar em dia. Já me aconteceu, gente, de eu gastar o dinheiro na hora que chegou 115 reais você já vai lá compra um gás, compra um leite, compra um pão, na é verdade. Mas não faz. Você não tinha 115 reais. Agora você tem 100. Esses 15 reais eu já vou deixar lá paradinho porque é do frete. Eu vou ter que enviar de qualquer jeito, né? Então faz isso que você vai ver que vai ficar super tranquilo. Todas as vezes o cliente vai pagar o frete. Gente, todas as vezes e uma coisa que me acontecia muito e que eu tô evitando de fazer é o seguinte, o cliente compra um produto, ele vai e paga o frete, você faz o cálculo tudo certinho. Daí ele adiciona alguma coisa. Quando é pouquinha coisa, não tem problema nenhum, porque não aumenta o peso. Porém, você tem que estar tá sempre assim olhando lá no aplicativo e conversar com o cliente. Ele fala assim: Lu, dá para adicionar alguma coisa?". Dá sim, com certeza. Só que vai alterar um pouquinho o frete. Às vezes compensa tanto ele comprar tudo junto porque vai aumentar, gente. Só lhe dois reais, três reais, às vezes não chega nem a isso. Mas você tem que falar para ele, porque senão esses dois reais, três reais, eles vão sair do seu bolso, e não do bolso do cliente, né? E a gente não quer pagar o frete pro cliente. A gente quer receber o valorzinho certinho da gente. É aproveitando aqui essa finalização, eu fiz o vídeo do passo a passo do porta copos modelo flor. Primavera tá até aqui para enfeitar os meus meus fundos agora de, de vídeo, né? As imagens. Gente, tá uma bagunça aqui porque eu tenho que fazer vários suplás desse daqui. Eu tô, já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Eu tenho doze bases para fazer o suplá rosa, cinza e branco para café. E tenho dois, quatro, seis, oito. Tenho oito bases para fazer porta-copos. Tem vários pedidos, nossa, entraram tantos pedidos desse daqui que eu tô até assim, surpresa. Não sei o que foi que aconteceu. Mas tô fazendo aqui desesperado, porque tem que dar conta de tudo, né? Eu acho que essa semana os vídeos talvez sejam um pouquinho mais curtos e ao longo da semana eu vou liberar alguns os vídeos compridos, vídeos longos, né, que eu já tinha deixado pronto e acabei não postando. Fiz alguns, ó, eu já tenho três peças do porta-copo, mas não é encomenda, eu fiz para poder gravar vídeo aula. Para vocês, porque muita gente está pedindo, e aí de encomenda, eu tenho um pronto só. Gente, tem que fazer eu acho que são 42. Até a última vez que eu olhei lá no aplicativo, eram 42 suplados desse daqui para café. E aí, eu vou fazer o próximo vídeo. Assim que eu finalizar, pelo menos uma boa parte, eu vou fazer um vídeo falando para vocês por quanto que eu vendi, porque esse é um, um, um tema sempre bem polêmico, mas que vale a pena a gente estar tá trazendo para dar um horizonte para vocês. Tem gente que acha super barato, tem gente que acha super caro. A regra é uma só: quem vende acha barato e quem compra acha caro, na é verdade. Então, gente, ó, se vocês acharam que essa informação aí ajudou vocês, curte o vídeo, se inscreve no canal, deixa um comentário aí, per, né, me fala se você sabia, se você faz desse jeito e como que você organiza, gente. O valor do frete que o cliente paga, porque você tem que deixar separado, não pode misturar com as suas contas para depois você não arrumar Sarna para se coçar é aquela coisa você tem que prever o problema para se antecipar e resolver ele logo na hora que ele começar ou melhor ainda, nem deixar ele acontecer. Curte esse vídeo, se inscreve no canal e bom crochê!